Luiz Inácio Lula da Silva tomou posse como 39º presidente do Brasil. O primeiro ato oficial foi no plenário da Câmara dos Deputados. Lula e o vice-presidente Geraldo Alckmin assinaram o termo de posse. E foi também na sede do Legislativo que Lula fez o primeiro discurso do seu terceiro mandato à frente do país. Na chegada ao Congresso, Lula e Janja, Alckmin e Lu foram recebidos pelo presidente do Legislativo, senador Rodrigo Pacheco, e pelo presidente da Câmara, Arthur Lira. Eles subiram a rampa do Congresso e seguiram pelo tapete vermelho até o plenário. A plateia era de deputados e senadores da atual legislatura e eleitos, que tomam posse em 1º de fevereiro. Ministros do novo governo, além de autoridades estrangeiras. Luiz Inácio Lula da Silva foi convidado a fazer o compromisso constitucional. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro, sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Aqui no Congresso, diante de um plenário lotado, Luiz Inácio Lula da Silva fez o primeiro pronunciamento como presidente. No início do discurso de cerca de 30 minutos, ele lembrou da campanha acirrada, do apoio recebido e elogiou o trabalho da Justiça Eleitoral. Na sequência, reafirmou o compromisso em combater a miséria e a fome. Nossas primeiras ações visam resgatar da fome 33 milhões de pessoas e resgatar da pobreza mais de 100 milhões de brasileiros e brasileiras. O presidente agradeceu o Congresso pela aprovação da PEC da transição e falou em necessidade de reconstruir o país. Apresentamos ao Congresso Nacional proposta que nos permitiu apoiar a imensa camada da população que necessita do Estado para simplesmente sobreviver. Quero agradecer à Câmara e ao Senado pela sensibilidade frente às urgências do povo brasileiro. Lula anunciou a assinatura de medidas imediatas relacionadas à economia. Em diálogo com os 27 governadores, vamos definir prioridades para retomar obras paralisadas, que são mais de 14 mil no país. Vamos retomar o Minha Casa Minha Vida e estruturar um novo PAC para gerar empregos na velocidade que o Brasil quer e necessita. Buscaremos financiamento e cooperação nacional e internacional para o investimento, para dinamizar e expandir o mercado interno de consumo, desenvolver o comércio, exportações, serviços, agricultura e indústria.